Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus, nosso Pai, Jesus Cristo, nosso Senhor, estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Bem-vindos todos, irmãos e irmãs. Vocês rezam comigo presencialmente, as madres do seu bom fim. Também vocês nos acompanham pelos meios de comunicação, aos palantes, rede social. Mais uma vez nos encontramos no final de dia, juntos celebrarmos a Santa Eucaristia, esta 29ª semana do tempo comum. A palavra de Deus hoje vai nos chamar a atenção, a gente colocar como essencial da nossa vida o Reino de Deus. O Evangelho de Jesus, não os bens materiais, né? Muitas vezes vive na ganância, coloca os bens materiais acima dos valores do Reino de Deus. Isso, por isso a parábola hoje do Evangelho, né? Que Jesus vai contar, vai falar, é do homem, né? Que colheu, fez a grande colheita, seus celeiros não davam para suportar a colheita, né? Mandou fazer outros celeiros maiores, né, e pensou, estou com a vida ganha, né, mas foi chamado, né, Deus o chamou, né, deixou tudo por aí. Então, é a nossa vida, podemos nos orgulhar, né, porque às vezes temos bens, temos coisas, mas buscar o essencial da nossa vida, que é estar sempre com Deus. Fala, Deus, então eu posso sempre nos orientar e nos ajudar a caminhar sempre nessa direção. Não só a casa de Deus, mas o Santo de hoje. Hoje a nossa irmã Maria das Graças, Euquides Martins, né? Faz aniversário. Nosso parabéns, vamos dar para ela. Para o cuidado do Padre, né? Com carinho, com amor. Que Deus possa continuar dando saúde, força, proteção para ela. Gracinha, né? Quem não sabe, Maria das Graças, Euquides da Martins, a Gracinha. Vamos rezar por ela. Aniversário dela hoje. O Jardim do São Paulo, o Amazilde, né? Estão doentes, né? Amazilde é internado, né? Deus possa estar do lado dela recuperar, e o São Paulo também nesse momento. Lembrando aí de todos os doentes, né? Estão aí batalhando pela saúde, pela vida. Queremos celebrar essa Santa Missa de hoje pela saúde e recuperação dos enfermos de nossa comunidade, pelo aniversário também de Marisa de Souza Toledo e Gisele Toledo, e pela alma de Luiz Gonzaga de Souza. Coloquei as nossas intenções, as intenções do nosso coração. E se alguém quer dizer, pode dizer, se alguém tiver alguma quer falar. Eu também quero colocar a intenção da Aparecida Prata, que é o que está fazendo aniversário, e também por todos os aniversariantes, por todas as nossas famílias, famílias do mundo inteiro. E pela intenção. Amém, assim seja. No início da celebração eucarística, peçamos a conversão do coração, fonte de reconciliação, comunhão com Deus, com os irmãos e irmãs. Cantemos. Thank you.
Deus Pai misericordioso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados, um dia nos conduza para a vida eterna. Amém. Oremos. Deus eterno, todo-poderoso, dá-nos a graça de estar sempre ao vosso dispor e vos servir de todo o coração. O nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Vamos ouvir com atenção a palavra de Deus, que nos diz, diante da palavra do Senhor, que nos ensina e nos chama à conversão, é impossível ficar inerte. Leitura da carta de São Paulo aos Efésios. Irmãos, vós estáveis mortos por causa de vossas faltas e pecados, nos quais vivíeis outrora, quando os seguis o Deus deste mundo, o príncipe que reina entre o céu e a terra, o espírito que age agora entre os rebeldes. Nós éramos deste número, todos nós. Outrora nos abandonávamos nas paixões da carne, satisfazíamos os seus desejos, seguíamos os seus caprichos e éramos, por natureza, como os demais filhos da ira. Mas Deus é rico em misericórdia, por causa do grande amor com que nos amou. Quando estávamos mortos, por causa de nossas faltas, Ele nos deu a vida com Cristo. É por graça que vós sois salvos. Deus nos ressuscitou com Cristo e nos fez sentar nos céus em virtude de nossa união com Jesus Cristo. Assim, pela bondade que nos demonstrou em Jesus Cristo, Deus quis mostrar através dos séculos futuros a incomparável riqueza da sua graça. Com efeito, é pela graça que sois salvos, mediante a fé. E isso não vem de vós, é dom de Deus. Não vem das obras, para que ninguém se orgulhe, pois é Ele quem nos fez. Nós fomos criados em Jesus Cristo para as boas obras que Deus preparou de antemão para que nós as praticássemos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. E somos seus.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, alguém do meio da multidão disse a Jesus: Mestre, diz ao meu irmão que reparta a herança comigo. Jesus respondeu: Homem, quem me encarregou de julgar ou de dividir vossos bens? E disse-lhes: Atenção, tomai cuidado contra todo tipo de ganância, que mesmo que alguém tenha muitas coisas, a vida de um homem não consiste na abundância de bens. E contou-lhes uma parábola. A terra de um homem rico deu uma grande colheita. Ele pensava consigo mesmo: O que vou fazer? Não tenho onde guardar a minha colheita. Então resolveu: Já sei o que fazer. Vou derrubar meus celeiros e construir maiores. Neles vou guardar todo o meu trigo, junto com os meus bens. Então poderei dizer a mim mesmo: Meu caro, tu tens uma boa reserva para muitos anos. Descansa, come, bebe, aproveita. Mas Deus lhe disse: Louco, ainda nesta noite pedirão de volta a tua vida. E para quem ficará o que tu acumulaste? Assim acontece com quem ajunta tesouros para si mesmo, mas não é rico diante de Deus. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. As palavras são do Evangelho. Perdoe os nossos pecados. Amém. Estimados irmãos e irmãs em Cristo, a palavra de Deus é sempre uma palavra exigente, né? O Evangelho de hoje então nos chama a atenção. Às vezes nós estamos preocupados no mundo com tantas coisas, né? Deixamos aquilo que é essencial, né? Quando a gente aí na ganância, acumulando coisas, não deveria ler esse Evangelho, né? Pensar, refletir mais, né? Essa história que Jesus conta, primeiro ele foi carregado, alguém pediu, né, para ele ser encarregado, ser juiz, né, para repartir herança. A herança sempre dá problema, né? Isso é herança que termina bem. Essas heranças causam até divisão na própria família. É que a ganância às vezes fala mais alto no momento desse, né? Às vezes esquece até os valores, né, que aprendeu, que papai e mamãe ensinou na hora dessa, né? Às vezes a ganância tem, né, fala mais do que eu sei. Então Jesus vai dizer: quem que encarregou, né, de dividir vossos bens? E alerta, pensando, tomar cuidado com todo tipo de ganância. Porque mesmo que alguém tenha muitas coisas, a vida de um homem não consiste na abundância de bens. Então, a vida do homem vale mais, né, que os seus bens. Então, devemos sempre estar voltado para Deus. É como diz São Paulo na leitura. É um passado, sim, nós éramos dominados pelos instintos, pelo mal, pelo pecado. Mas Cristo, né, nos libertou. A sua graça misericordiosa, né, nos libertou da escravidão, do pecado, da morte. É como diz São Paulo: Deus é rico em misericórdia, por causa do grande amor que nos amou quando estávamos mortos, por causa das nossas faltas. Ele nos deu a vida com Cristo, e é por graça que vós sois salvos. Deus fez isso de graça, né? Ele nos salva de graça. Não é aquilo que a gente faz, por exemplo, que vai nos salvar, mas é a misericórdia, a graça de Deus que vai nos salvar. Claro que isso não isenta a gente fazer o bem, né? De fazer as obras, praticar a caridade. Mas não é as obras em si, não é a caridade em si que a gente faz que vai nos salvar. Quem nos salva é Deus, na sua infinita misericórdia. São Paulo mostrando isso. Minha misericórdia nos salva de graça. Se Deus com a graça salva de nós, né, então não seria de graça, né? A palavra diz, é de graça. Mas Ele quer que a gente corresponda. Então, e as obras que a gente faz é uma forma de a gente corresponder, né, esse amor que Deus oferece, né, esse amor infinito, né, não tem limites para com cada um de nós. É esse amor que a gente deve ver.
e não na ganância, né, de ter, ter, acumular, né, que como essa história que Jesus conta, né, desse homem rico, né, que fez uma grande colheita, seus celeiros não cabiam, exportava, né, que ele colheu, mandou fazer outros, né, maiores, para colocar lá a colheita de seus bens, e ele se orgulhou, né, agora posso ficar, né, tranquilo, né, tem tudo, posso comer, beber, né. Aí Jesus vai dizer, louco, né? Mal sabia, né? Nessa noite pedirão de volta a tua vida. Para quem ficará tudo que acumulastes? E o final do Evangelho, isso acontece com quem age o tesouro para si mesmo, mas não é rico diante de Deus. Então a riqueza que conta é a riqueza, né, do amor, é viver o essencial, não viver num acúmulo, né, de bens, sendo ser escravos os bens materiais. Né? E a gente às vezes só pensa, ah, fazer isso, fazer aquilo outro, né? Deixa Deus de lado. Podemos ver assim, né? A gente não sabe se daqui a pouco nós estaremos vivos, né? Não vale a pena, né, pensar, tem que ficar, fazer as coisas sim, ter uma vida digna sim. Deus também não quer que ninguém fique na miséria. A miséria não é vontade de Deus de forma alguma, mas que a gente fique acumulando, né? Nada chega. A gente parece, né, um saco sem fundo, como diz o outro, né? Está colocando, colocando, nada enche, né? Fica aquela ganância, mais e mais, né? Às vezes está pisando, explorando os outros. Então isso não adianta, isso não vale a pena. Jesus deixa dar isso bem claro no Evangelho, porque a nossa vida é breve, passageira. Né? Para quem vai ficar aqui que a gente acumulou? Para os outros brigar, para os filhos brigar, né? Não tem filhos, os filhos vão brigar. Os amigos vão brigar com isso. Esse rapaz aí vai chamar Jesus para interceder, né? Para repartir herança. É isso que acontece. Então, a herança que o pai e a mãe devem deixar para o seu filho deve ser uma boa educação, uma boa formação. Essa sim. Ninguém tira o seu filho da sua filha. Não se preocupe sim em educar. Fazer seu filho, né, sua filha, né, buscar com seus próprios esforços, né? Então, não fique aí preocupado em deixar dinheiro, deixar casa, não sei o que, não sei o que, né? Então eles devem, né, buscar e ensinar os seus filhos a não ser gananciosos, né? Não ser ganancioso por isso, por aquilo outro. Mas seja satisfeito com aquilo que Deus concede, né? Seu esforço, seu trabalho, né? Então, ficar acumulando coisas não vale a pena, né? Aliás, o que se acumula faz falta para outro. É, outros estão sem, né? O que a gente acumula, que a gente não usa, está faltando, fazendo falta para alguém, né? Então, por isso é um injusto, né, acumular coisas. Então, pensamos a Deus, né, vivemos um mundo injusto, né? Acho que todos deveriam ler, né, esse Evangelho, refletir, pensar. Com certeza, se todos se orientassem, né, para aquilo que é essencial, se voltassem mais para Deus, para Jesus Cristo e seu reino, com certeza o nosso mundo seria mais feliz, mais irmão. Está aí a encíclica do Papa me chamando a atenção para a plenitude, né? Somos todos irmãos, né? Deus nos criou para a gente ser, Deus nos criou, somos filhos do mesmo Pai, né? Somos irmãos, mas isso nem sempre acontece, né? A fraternidade, o amor, às vezes é deixado de lado, e às vezes os bens materiais, a ganância, a exploração, sobretudo os recursos na natureza, o Papa chama a atenção da sua encíclica, né? Temos que cuidar da casa comum, pensar, né, que o cuidado da casa comum é o esforço de todos, né? Se eu não faço a minha parte, também vou sofrer as consequências, todos sofrerão as consequências, né? Então, preciso então juntar as forças para o bem, para o amor, não para aquilo que a gente vê aí, para o mal, né? Unir as forças para deixar de lado as guerras, né? O Papa até propõe que a humanidade faça um fundo, né? Em vez de ficar acumulando dinheiro, né, com armamentos, né, armando aí até os dentes, como diz o outro, né, para a guerra, que se faça um fundo, né, para ajudar os países mais pobres, os países que estão passando fome, estão na miséria, são refugiados, né? Essa é a proposta do Papa, né? Em vez de ficar aí, né, muitas nações se armando, inventando cada vez mais, né, armas poderosas, né? Bomba atômica, isso, aquilo, outra, né? Que a gente possa, né, construir um mundo de paz, uma civilização do amor, da fraternidade.
Então, peçamos a Deus, que o Padre Deus nos oriente, né, nos ajude, né, a pensar sempre nos outros, né, deixar de lado o egoísmo, né, que a ganância é tudo egoísmo. A gente quer, é só pensa em nós, esquece do outro. Então, sempre pensar no irmão, né, que somos filhos do mesmo Pai. Não podemos nem rezar o Pai Nosso se a gente, né, não pensa no outro. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Fortalecidos pela palavra que ouvimos e que nos abriu o entendimento da vida, supliquemos ao Senhor nosso Deus, pedindo sua luz, sua graça e seu amor. Senhor, atendei-nos em vosso amor, todos. Senhor, atendei-nos em vosso amor. Guardai vossa igreja e inspirai-nos na sua ação missionária, para que ajude a humanidade a alcançar a paz e a salvação, nós vos pedimos, Senhor. Senhor, atendei-nos em vosso amor. Inspirai vossos funcionários e missionários ao anúncio do Evangelho, no testemunho de caridade e na prática da misericórdia que nós vos pedimos, Senhor. Senhor, atendei-nos em vosso amor. Fazei-nos pessoas solidárias e fraternas, e que cultivemos em nossa casa interior os mesmos sentimentos do vosso Filho, nós vos pedimos, Senhor. Senhor, atendei-nos em vosso amor. Nossa Messerianza, Gracinha, também a Maria, a Marisa de Souza Toledo e a Gisele. Seu Deus e Pai, nos dê saúde, a força e proteção nós Messerianza, né? Nós suplicamos, pedimos com fé sempre. Senhor, atendei-nos em vosso amor. Os doentes, escute as orações, nós pensamos no Mazinho, no São Valdo, nós os pedimos, Senhor. Senhor, atendei-nos em vosso amor. Que os pais da casa do Pai, nossos parentes e amigos, que os anos do céu vão receber por nós os pedimos, Senhor. Senhor, atendei-nos em vosso amor. Pelas demais intenções, né, colocadas em nossa missa, também que elas são devidas aos nossos corações, Deus sabe quais são, nós os pedimos, Senhor. Senhor, atendei-nos em vosso amor. Rezemos a oração do segundo sino da diocese. Senhor, estamos vivendo segundo o sino da diocese de fora, e nos pedir a luz, a força e a sabedoria para este momento tão importante para o crescimento de nossa vida eclesial. Quero agradecermos pelas inúmeras graças concedidas nestes 10 anos que se passaram desde a abertura do primeiro sino. Aumentar em nós o ardor missionário nos 3 campos de nossa ação pastoral. Território da Diocese, com suas 37 cidades, 91 paróquias. A Diocese de Óbidos, no estado do Pará e do Guarujá. Recebei nossas crianças, jovens e adultos, com grande amor ao pedido de Jesus. Proclamai o Evangelho pelas ruas e seus telhados. Alimentai-nos nós no propósito de sermos sempre obedientes à vida. Dai-nos a santa coragem de humildemente chamar a conversão, inspirando afastados do nosso caminho do erro e da perfeição. Ó Maria Santíssima, seja fiel e bondosa, volvei para nós os vossos olhos de misericórdia, e amparai-nos da atividade de novo e Santo Antônio, nosso padroeiro, rogai a Deus por nós. Amém. Ó Deus, dai-nos a graça de permanecermos firmes e decididos no amor a vós e a nossos irmãos e irmãs, e corresponder em cada dia com a vossa vontade. Isso nos pedimos por Cristo nosso Senhor. Amém. Thank you.
Orai, irmãos e irmãs, para que nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Dai-nos, ó Deus, usar os vossos dons, servindo-vos com liberdade, para que, purificados pela vossa graça, sejamos renovados pelos mistérios que celebramos em vossa honra. O Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, justo e necessário, nosso dever e salvação, damos graças sempre em todo lugar. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno, Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso. Ele é a vossa palavra viva pela qual tudo criastes. Ele é o nosso Salvador e Redentor, verdadeiro homem concebido do Espírito Santo e nascido da Virgem Maria. Ele, para cumprir a vossa vontade, reunir o povo santo em vosso louvor, estendeu os braços na hora da sua paixão, a fim de vencer a morte e manifestar a ressurreição. Por ele os anjos celebram a vossa grandeza e os santos proclamam a vossa glória. Concedei-nos também a nós associados aos louvores, cantando a uma só voz. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. Nos agradecemos, nos tornamos dignos de estar aqui na vossa presença e
concedei. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Nós suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazer de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente no mundo inteiro, para Cristo na caridade, com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Gil Antônio, todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, de todos que partiram desta vida, porém junto a vós, à luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade para nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos que neste mundo nos serviram, pedimos louvados e glorificados por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. O Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai, poderoso, na unidade do Espírito Santo, na honra da glória, agora e para sempre. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos dos males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Quando vendo a esperança, aguardamos a vinda de Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, sejais vossos apóstolos, vos deixe a paz, vos dou minha paz. Não oleis nosso pecado, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe segundo vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira todo o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma só palavra e serei salvo. A você que celebra conosco aqui na matriz e deseja receber a Sagrada Eucaristia, permaneça no seu lugar, que a comunhão chegará até você. A você que nos acompanha pela Alto-Falante da Igreja ou pelas redes sociais, faça agora sua comunhão de forma espiritual. Ó meu amado Jesus, creio que em nossa Mãe Maria,
estou unido a vós na mais perfeita comunhão e humildemente dou graças por esta presença, pois grande é meu desejo de receber o vosso corpo sagrado. Entrai agora em meu coração e minha alma, ao menos através de uma comunhão espiritual. Sacia-me por completo. Ó meu Jesus, meu divino Salvador, salvai-me. Ó meu Deus, ficai em mim para sempre. Amém. Thank you.
Oremos. Dai-nos, ó Deus, colher os frutos da nossa participação na Eucaristia, para que, auxiliados pelos bens terrenos, possamos conhecer os valores eternos. O Cristo nosso Senhor. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora Conceição Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, rogai por nós. São José, rogai por nós. Todos os santos e santas de Deus, intercedei a Deus por nós. Vamos colocar a bênção do trabalho, vindo todos os trabalhadores, né? Que ganham com o seu esforço, com o seu suor, pão de cada dia. Porque são desempregados, né? São vários, milhares, sem emprego. Que eles possam conseguir um trabalho para cuidar de si e dos seus, da sua família, com dignidade. Bênção de nossos aniversariantes, a Gracinha e os demais, né, que foram citados. A Marisa e a Gisele. Sim. Isso, para todos os nossos aniversariantes. Mesmo aqueles que foram citados, mas estão acompanhando a nós pela internet, sejam também abençoados esse dia. O dom maior da sua vida. Nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Volvemos com devoção a Cristo, Filho de Deus, se dignou ser considerado filho de operário. Bendito seja Deus para sempre. O Senhor nos construa a casa, guarde a cidade. Amém. Oremos, ó Deus, de quem desce. Ó Deus, quem desce a plenitude da bênção, e para quem sobe a oração, que vos bendizemos, que vos bendizem, protegei com bondade vossos filhos e filhas, concedei-lhes trabalhando com diligência, colaborem no aperfeiçoamento da criação, assegurem o seu sustento e o de seus familiares, que se esforcem para promover o progresso da sociedade e a glória de vosso nome, o Cristo nosso Senhor. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Está na noite, e em paz o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Cantar parabéns para a Gracinha, nosso aniversariante. Para todos, o seu aniversariante em casa. Parabéns para você, esta data querida. Gracinha! Viva! Viva Nossa Senhora! Viva! Viva São José! Viva! Viva nosso padroeiro, Senhor Bonfim! Viva! Senhor Bonfim! Viva! Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo! Para sempre seja louvado! Salve Maria! Salve Maria!